Fala Vectreiros, tudo bem com vocês? Meu nome é Danilo Versese do canal Vectra de Elite e vou te falar, viu? Comigo não tá muito bem não. Pessoal, parece que deu ruim, viu? Vectrão deu problema. Agora são 7h40, tô aqui no escritório ainda, hoje trabalhando até a tarde. Trabalho com construção, né? Venda de areia e pedra. E tem que trabalhar mesmo, viu? Primeiro dia letivo do ano, já estamos até esse horário aí para pagar o prejuízo, porque eu acho que não vai ser pouco não. Ontem, durante a gravação do vídeo, o carro, quando tava andando de boa, tranquilo, eu tava até mostrando a parte do piloto automático, tal, do consumo. Ah, tá subindo, 11, 12 e tal. Vai conforme a topografia do local, ó. Descida 12,6, a subida vai cair para uns 11,5, por aí vai. E daí eu senti que ele perdeu um pouco de potência. Daí eu ouvi um barulhinho, eu estava perto de uma base da concessionária, né, que administra a rodovia, já parei o carro. E parei lá, já desligando, sabe? Já parei desligando, coisa boa não era, né? Enfim, abri o capô, olhei, vi correia dental tava no lugar, correia de acessório, tudo certinho assim. A avaliação visual não tinha nada fora do lugar, né? Não tava gravando na hora. Não sei o que pode ser. Já olhei aqui a correia. Tá ok. Desconfio ali, sei lá, será que a parte da bomba d'água roçou? Não sei. Não sei, não tenho ideia que aconteceu aqui não. Que o fluido tá normal, não ferveu nada. O que será, hein? E resolvi virar a chave de novo na intenção de ligar o carro para ouvir o barulho, né? E quando eu virei a chave, a temperatura estava lá no alto. Olha lá, a temperatura tá mostrando lá em cima. Mas a hora que eu parei, ela não tava. Eu desengatei, tava meio embalado, cheguei até na base aqui, mas tá lá em cima. Esperar ela baixar e dar partida no motor pra ver o que é. Até uma característica do Vectra, ele subir um pouco a temperatura na hora que você para. Tanto é que o Vectra 16 válvulas, vou até fazer um vídeo depois disso daí. Quando você desliga ele dali um tempinho, ele fica com a ventoinha ligada durante uns 5 minutos. E na hora que você liga, normalmente a temperatura está um pouquinho mais alta que o meio. Aí ela circula e acaba refrigerando o sistema, né? Mas no caso a temperatura estava muito lá no alto, estava lá no vermelho, o carro apitando, eu não cheguei nem a ligar o motor. Falei, deu merda, vou ter que chamar o guincho, né? Já estava do lado ali da base. Nisso daí eu comentei no grupo de um amigo meu, tinha compromisso. Ele falou, não precisa chamar o guincho não, a gente vai buscar vocês aí, vou colocar o vídeo da F1000 Zona puxando o Vectra. Eu tava 3 km de casa, 2 km. E daí ele foi, me buscou e tal. E o barulho não tá bonito não. Ó, a temperatura tá no meio. Eu vou ligar pra vocês ouvirem. Enfim, acabei deixando na mecânica ontem, né? Eu vou colocar o vídeo hoje, por isso que eu falei que você tem serviço para segunda, vocês vão ver no vídeo, né? Mas acabei deixando ontem para ele mexer hoje. Já tem serviço para segunda. Deixei aqui na frente.
mecânico foi até lá, a gente colocou o carro para dentro para não ficar na rua, né? Também não quis ir até a minha casa sendo guinchado, que ia ser um deslocamento desnecessário, né? Então a gente colocou o carro para dentro e amanhã a gente vai saber o que é. Até agora tenho só hipóteses. A hipótese 1, que é a que eu gostaria que fosse, é a bomba d'água. Mas eu acho que não é. Porque é uma característica do carro subir a temperatura. Quando ele acabar de desligar e depois religar, né? Depois de pouquíssimo tempo. Então, tomara que seja a bomba d'água que quebrou o rotor, tá fazendo barulhinho ali e tal. Mas não é. Segunda possibilidade que eu pensei na hora, como eu mexi no cabeçote faz pouco tempo, pode ser alguma válvula que soltou ali, que quebrou, que não seria nada bom, né? Talvez o barulho ia estar chocando com o pistão ali e aquilo ali não é coisa boa, né? Seria bem ruim. E uma terceira possibilidade ainda é a bronzina, mancal, se soltou ali, não sei, vai saber. Né? Ninguém sabe, por mais impecável que o carro esteja, ninguém sabe como é que foi o passado dele. Hoje eu troco de óleo, ainda nem deu a troca de óleo, mas normalmente eu troco com 5.000, óleo Acedelco 1040, semissintético, tal, óleo intermediário, e não sei como é que foi o passado, né? Esperamos que não seja isso. Aí uma quarta possibilidade, que agora conversando com os grupos aí, pode ser também o balanceador de massas. Não seria uma coisa muito ruim isso, né? Se for balanceador de massas, aí eu tenho contato do Leomar, ele pode me arranjar, ou então simplesmente eliminar ele. Mas eu gosto de manter o carro original, né? Eu vou falar, viu? Se for bomba d'água só, vocês vão ver eu soltando rojão nesse canal. Se for só bomba d'água, putz. Se for balanceador de massa, eu vou ficar feliz. Mas se for bronzina ou válvula quebrada, aí vou ficar bem triste, hein? Eu e meu bolso. Vamos ficar um tempo sem filmar, né? Apesar que vai ter conteúdo na mecânica. Vai ser ruim. Então vamos parar de enrolação e bora pro vídeo. Pessoal. O carro deu merda. Fez um barulhinho, subiu a temperatura. O que será, hein? Tô aqui, ó, parei na base de SOS aqui. Não tava gravando na hora. Não sei o que pode ser. Já olhei aqui a correia. Tá ok. Desconfio ali, sei lá, será que a parte da bomba d'água roçou? Não sei. Não sei, não tenho ideia o que aconteceu aqui não. Que o fluido tá normal, não ferveu nada. O que será, hein? Eu reparei que ele foi perdendo desempenho. Pisei mais, a temperatura tava ok, aí começou a fazer um barulho, ó. Porra, hein? Sintoma de perda de sincronia, eu acho. Mas eu vi a temperatura tá lá na casa do caralho. Então não sei, não tenho ideia o que pode ser não, hein? Mistérios, sofrência de um vectreiro. Olha lá, a temperatura tá mostrando lá em cima. Mas a hora que eu parei, ela não tava. Eu desengatei, tava meio embalado, cheguei até na base aqui, mas tá lá em cima. Esperar ela baixar e dar partida no motor pra ver o que é. Ó, a temperatura tá no meio, eu vou ligar pra vocês ouvirem.
resgate do homem aqui, ó. De moto isso aí que é bom, mas de carro o homem errou, viu? Olha lá, ó o resgate. Ó. Iu! Olha aí quem que veio socorrer, ó. Milzona bruta. Só alegria. É a tristeza, mas não pode deixar de dar risada, né? Ó, tá puxando bem, ó, 70 por hora. Então vocês viram aí, né? Ouviram o barulho, viram as características. Se alguém tiver alguma ideia, coloca aí nos comentários se puder me ajudar. Pelo menos a gente fica na expectativa, né? Já chega com alguma resposta pronta. Porque eu tenho uma teoria, né? Não sou especialista. Daí eu dou as alternativas aí pro mecânico, né? Beleza, pessoal? Eu vou colocando aí os próximos capítulos. Grande abraço aí pra vocês.